você vai andar. Carente de Deus! Aleluia! Aleluia, igreja resgatada pelo sangue daquele que não se poupou por nós! Não cruze os pés, igreja! Você está numa cidade que precisa de Jesus! Você quer saber o que é carência de Deus? Passe debaixo daqueles viadutos ali em São Paulo. Quer saber o que é carência de Deus? Você pega o teu carro, coloca, aleluia, uma panela de sopão. E vai debaixo daqueles viadutos no centro de São Paulo. E você vai ver pessoas carentes, não só daquela sopa, mas também da palavra: Jesus te ama. Carentes do abraço, você sabe o que é abraçar um bêbado quando entra na igreja, sujo, imundo, aleluia, porque Satanás faz isso com o homem. E você chegar a abraçar ele, chorar com ele e dizer: Jesus, tem misericórdia da vida dele. Ei, Jesus, salva a vida dele. Você sabe o que é isso? Sair às madrugadas por aí pegando esses jovens que o crack, a maconha, a cocaína, o álcool tem aprisionado. Quantas e quantas mães esta noite aqui, aleluia, quem sabe tem dormido noites terríveis porque o seu filho se encontra no crack, se encontra aprisionado pelo álcool, pela maconha, pela cocaína, pela heroína, aprisionado, aleluia, pelo lança-perfume. O que você tem feito, igreja? Ei, você, jovem, que vem esta noite aqui, você que não consegue se libertar do crack, você que as drogas te fizeram, aleluia, cadarço de sapato, que Satanás tem feito de você marionete na mão dele, hoje Jesus quer ter um encontro contigo aqui. Hoje Jesus quer ter um encontro contigo aqui. Hoje Jesus quer ter um encontro contigo aqui. Remanara já subiu de comando a baixaria. Aleluia, adore ao Senhor, igreja. Oh, aleluia. Levante a sua mão direita por um minuto comigo aqui. A sua mão direita, a mão direita, a mão da promessa aqui. A mão direita, todos de mão levantada aqui esta noite. Aleluia. Fecha teus olhos, sem a sessão de idade aqui hoje. Ora, mandará a sua, mandará a sua, a sua. Aleluia. Não baixe sua mão. Você vai dar um recado para Satanás agora. Diga assim: Satanás, diga: Satanás, nesta noite, tu já perdeu, tu já perdeu, cai por lá, aleluia, exalte o nome de Jesus, aleluia. Além de pessoas esta noite aqui.